Bruno, estou te mandando mensagem pelo Whats. Dá uma olhadinha, por favor. Obrigado. Por favor, eu gostaria de saber quem é que iniciou a gravação da reunião. Não sei, Caio. Fui eu, Caio. Ah, tá. Tá certo, Bruno. Tá. Tá, não, só tá, porque eu não tinha certeza que tinha sido você. Tá bom. É porque Obrigado. eu iniciei para editar para jogar no YouTube, aí depois eu só peço a autorização dos alunos. Tá certo, então. Tá bom. Pessoal, são 7h20. Eu vou dar mais 2 ou 3 minutos. Fernando, se você já estiver pronto, você pode compartilhar a sua tela. A gente inicia, tá bom? Pronto, eu não tô, mas eu vou apresentar. Só depois é ok, tá de beleza. Eu ainda estava esperando alguns professores que não estou conseguindo que estejam aqui. Não sei quais são os motivos, entende? Mas estou me comunicando e esperando, guardando resposta, né? Mas tudo bem, já está compartilhado. E a gente. Então, deixa só um minutinho, por favor, que eu vou aqui aparecer para vocês um minuto. Ô, Caio, minha tela tá aparecendo aí para vocês? A tela está aparecendo, sim.
Bom, então, pessoal, boa noite. A gente agora dá início, né, às apresentações dos TCCs que restam para ser apresentados. Nós temos hoje 5 grupos e nós temos uma sequência já organizada para esses grupos. E a gente começa hoje com o Fernando. E a gente vai ter aqui um revezamento, né, dos pareceres dos professores, tá certo? A gente vai aos poucos chamando os professores e fazendo rodízio para a apreciação dos trabalhos que vão estar sendo apresentados. Então, agradeço a presença de todos os alunos, professores, quem quer que esteja assistindo junto, dos próprios alunos que vão estar apresentando, e que a gente tenha aí apresentações boas e felizes. Obrigado. Deixa eu ir lá então, pessoal. Sou eu, né, Caio? Vocês estão vendo a tela? Sim. Caio? Sim, estamos sim. Ah, tá. Não, aqui pra mim. Só põe a tela cheia, tá? Fernando. Tá. Eu tô pondo tela cheia. É por isso que eu perguntei, já tá em tela cheia já. Mas aqui não tá. Acho que você tem que clicar no link na apresentação ali, né, Fernando? Já. Ah, tá, desculpa. Ou clicar F5. Não, já cliquei F5, já cliquei na apresentação na tela. Fecha e abre de novo. Agora foi? Não, não foi. Tem um íconezinho perto da... É o último do lado direito, aí embaixo da tela. Se você clicar, ele dá a tela cheia. Na parte inferior direita aqui, é o último desenhozinho do ícone ali, antes da porcentagem, 75%. Naquele ali, se você clicar, acho que amplia. Achou? Esse foi. Porque para mim tá a tela cheia, professora. Não sei porque para vocês não tá indo. Eu tô achando, Fernando, que tá travado, que não tá vindo para nós a continuidade. É melhor você descompartilhar, entra com a tela cheia, e aí vamos na sequência. Agora foi, professor? Foi, tá ótimo. Tá, beleza. Desculpa aí, pessoal. Boa noite, primeiramente. Bom, tô um pouco nervoso aqui, mas eu vou tentar ser o mais rápido possível, tá, para apresentar aí o trabalho. Bom, esse daqui é o meu trabalho de conclusão de curso, tá? Aqui da Escola Técnica, né? São Paulo, do curso de Desenho de Construção Civil. Meu nome é Fernando, eu sou aluno do Noturno. Tá, esclarecimentos, eu fiquei boa parte desse período de pandemia sem computador, tá, e até por alguns momentos até pensei em desistir, o Caio, a Rosana, a Flávia aí nesse semestre aí, chegaram bem junto aí e até falar, não, Fernando, vai até o final e tenta fazer o máximo que você conseguir, que já desde já agradecer a eles, tá, então vocês vão ver aqui algumas imagens que vão estar digitalizadas, que foi até onde eu consegui fazer quando eu estava com o computador, e outras vão estar feitas de desenhos feitas na prancheta mesmo, tá?
Bom, eu vou falar hoje sobre uma construção de uma casa unifamiliar. Eu coloquei aí uma visão geral, tá? Porque eu vou abordar alguns temas para vocês entenderem o projeto, como a situação de bairros condomínios, tá? Então, o cenário habitacional hoje, ele dá uma grande demanda aí para você conseguir ter acesso aí a financiamento imobiliário. Você consegue fazer isso através de um empréstimo convencional, você consegue fazer isso daí através do SFH, tá? Que é o Sistema Financeiro Habitacional, e tem outros planos aí do governo que você consegue fazer, como a Casa Verde e Amarela, antiga Minha Casa Minha Vida. Tá? Eu vou falar um pouco de financiamento imobiliário. Você tem hoje, como eu disse, o Minha Casa Minha Vida. Ele engloba, no caso, aí, três faixas de pessoas, no caso de famílias, que podem ter acesso aí ao financiamento. Tá? A primeira faixa de famílias que ganham aí até R$ 1.800, a soma de todas as rendas da residência, e daí você conseguiria uma média aí de até R$ 97.000, de 81 a R$ 97.000 aí de valores financiados da residência. Em algumas cidades daí acaba sendo quase o total do valor da residência. Tem aí uma segunda faixa, tá, que é o pessoal que ganha aí de um salário mínimo e meio, na verdade, desculpa-me, de dois salários mínimos e meio até quatro salários mínimos, tá, que seria aí também teria uma faixa aí de financiamento, no caso de subsídio do governo, de um pouco mais aí de R$ 50.000. E a faixa mais comum que hoje o pessoal pega, principalmente nas grandes cidades, que são pessoas que ganham até, famílias que ganham até nove salários mínimos. Tá, que daí teria um subsídio do governo aí de até R$ 27.000. E tem o financiamento imobiliário, no caso convencional, de qualquer banco. Você pode aí, de acordo com a renda familiar, você pode conseguir até um financiamento de até R$ 650.000. Tá? Isso daí pode ser um financiamento direto no banco, onde você pode ir lá no banco já ter a carta de crédito aprovada, ou você pode conseguir através da construtora direto. Aí, tem construtora que já faz o financiamento direto com a construtora, tá? Eu estou colocando aqui a situação de bairros condomínio, porque o local onde vai ser a construção, onde foi feito o projeto, ele é um bairro hoje convencional, mas ele já tem um projeto futuro, um projeto piloto de se tornar um bairro condomínio, tá? Então, assim, os bairros condomínios hoje, eles são muito falados, tá? Mas isso daí não é algo que vem de agora, já desde a época de 70 para cá, muitos bairros eles têm se tornado condomínios, até pequenas cidades. Tá? Então aí eu peguei e coloquei aí algumas notícias de jornais. Esse daqui é do Estadão, tá? Ele é de 2008, que falam que bairros de São Paulo têm virado condomínios. Essa daí até na monografia eu coloquei a matéria inteira, não dava para colocar aqui. Tá? Só que daí você fala, 2008 faz muito tempo, Fernando. E essa daqui é de 2019, a data não saiu daí, mas ela é de 2019. Tá? Que hoje está crescendo muitos empreendimentos aí que procuram tornar aí não só refúgios, mas colocar todo tipo de atratividade para os seus moradores. E, no caso, aí até às vezes impedido a pessoa sair para fora até para trabalhar. Nós temos a situação do Parque Perdizes, que fica aqui na Zona Oeste de São Paulo, que eles têm uma ala deles. É uma ala apenas para residência, mas também tem uma ala deles que é para a parte comercial. Então, muita gente que mora na parte residencial do Parque Perdizes acaba alugando escritórios aí na própria parte comercial e, assim, não precisa ter um deslocamento muito grande. Eu trouxe alguns exemplos de bairros, até que já conhecidos, que se tornaram condomínios. Tá? Temos a Granja Viana, que fica em Cotia, aqui próxima à Zona Oeste de São Paulo. Essa daqui é a imagem do Cartódromo Internacional da Granja Viana, onde tem o Campeonato Mundial de Kart. Tá? Lá era um bairro convencional. Tá? A matéria, inclusive a primeira que eu mostrei, ele fala muito da Granja Viana. Era um bairro convencional, que estão incluindo diversos tipos de comércio lá. Chegou até agora a ter um shopping. Lá também tem a parte, no caso, industrial. Tem o cartódromo. Então, muita gente hoje faz tudo pela Granja Viana e não precisa mais ir para São Paulo. Atende a demanda de serviços de lá, o que traz aí, no caso, uma maior qualidade de vida, no caso, evita pegar trânsito, coisas do gênero. Nós temos a famosa Alphaville, que fica em Santana do Parnaíba. Principalmente, no caso, inicialmente, a Alphaville ela foi formatada para ser um bairro apenas industrial e comercial. Não era para ser, no caso, um bairro residencial,
Mas conforme teve a instalação de diversas empresas multinacionais lá na região, eles acabaram, no caso, aí criando diversos residenciais. A previsão até agora, 2020, era chegando residencial 20, só que eles só estão, no 14 ou no 15. Tá? Então, eles criaram diversos residenciais para atender aí a demanda de moradia dos executivos. Tá? E lá em Alphaville, o que se notoria lá é por causa que ele tem um elevado serviço de segurança. Então, assim, todos os residenciais têm uma segurança enorme, e principalmente nos residenciais 1 e 2, que são próximos à Alphaville Industrial. Nós temos a Riviera de São Lourenço, que no caso fica em Bertioga. Tá? O que se notoriza lá é que tem um projeto urbanístico bem forte. A empresa que desenvolveu toda a Riviera de São Lourenço, ela também tem uma pequena empresa dentro dela, que é a empresa que até hoje administra o condomínio. Tá? Então, lá tem um serviço urbanístico gigantesco. Tá? Você não pode sair do gabarito do que foi proposto para construir lá. Então, tem uma demanda de altura dos prédios e das casas. Tá? O relato de quando iniciou a ser feito o condomínio foi de 1979, foi quando foi iniciado o canteiro de obras do local. Lá tem um centro comercial, que tem um pequeno shopping, tá? E também um elevado nível de segurança. Nós temos o residencial Santa Terezinha, que fica aqui na zona norte de São Paulo, entre as avenidas do Boacá e da Direitos Humanos. Dentro do condomínio, era um bairro convencional também, dentro do condomínio tem um clube para os condôminos. A excelente localização, fora isso, eles têm, no caso, aí muito, tem shopping perto, tem fácil acesso com ônibus, metrô. E o plano piloto deles, porque a construção inicial deles sempre foram feitos pequenos bolsões e sempre deságua nessa entrada aqui. Então, todas as ruas ela acaba desaguando nessa entrada. Então, todo mundo que entra e sai tem que entrar automaticamente por essa rua. Tá? Tinha antigamente uma entrada pela Avenida Direitos Humanos, porém essa daí já foi fechada. Tá? Então, eu vou falar agora um pouco do projeto. O cliente, o nome dele é Fernando Lomazini da Silva. Ele tem 31 anos, ele é solteiro. Atualmente, ele mora com os pais aqui na região oeste de São Paulo. Ele é bancário. E ele também tem alguns outros tipos de serviços paralelos aí, como parte de investimentos, parte, no caso, aí de entretenimento, coisas do gênero. Tá? O programa de necessidade deles, ele pediu, no caso, o principal que ele deixou aqui é que tivessem 3 quartos ou 3 suítes. Tá? Que ele queria deixar que todas as pessoas que forem, assim, futuramente residir com ele, tivessem um banheiro para cada um. Então, a gente pensou nisso. Ele gosta de ambientes amplos e arejados. Tá? Ele gosta de ambientes integrados. Ele pediu uma churrasqueira, tá? E ele pediu o jardim, principalmente se pudesse ter aí, no caso, uma horta vertical, um jardim vertical, ele, no caso, pediu para que tivesse. Tá? Então, assim, a localização fica na cidade de Caieiras, tá? O bairro lá. Tá? A cidade de Caieiras está a 33 quilômetros de São Paulo, ela tem um fácil acesso através da Rodovia dos Bandeirantes, principalmente o bairro que é o Jardim Serra Grande, onde vai ser o condomínio. Ele também tem acesso através da linha Rubi, da CPTM. Tá? Ela foi fundada em 30 de novembro de 1938. Tá? E lá, ela tem uma... Aqui é a cidade de Caieiras. Tá? Aqui, o bairro está por aqui. E aqui é a Rodovia dos Bandeirantes. E lá tem a legislação construtiva do município, é a Lei 4160 de 2008, que é a Lei de Zoneamento, Parcelamento e Uso e Ocupação de Solo do município de Caieiras. Tá? Ela não tem muitas especificações referente à construção. A única coisa que fica imposta por eles é o quê? Tem que ter obrigatoriamente um recuo de no mínimo de 5 metros na frontal. Lateral, tem que ter um recuo de 1,5 metro a 3 metros, tá? E eles podem, você pode utilizar isso aí, na verdade, apenas como corredor ou como movimentação, mas tem que ter esse recuo no primeiro pavimento, no caso de circulação das pessoas. A partir do segundo, você pode, no caso, construir deixando esse recuo de 5 metros, que é o obrigatório, tá? O recuo frontal. Então, aqui é onde é a localização do terreno, tá? Rua Natalino Barbosa. Eu coloquei sem número, porque lá é ou o número 73 ou o número 77.
Se você coloca 73, ele vai mandar para o 69, que é do lado, onde já tem uma edificação. E se você colocar, no caso, 77, ele vai mandar para o 79, que é outra edificação. Tá? Ela, no caso, ela está localizada aqui. Onde, não sei se dá para ver o mouse, ela está localizada aqui. Lá em Jardim Serra Grande, Jardim Laranjeira, eles ainda estão definindo. O bairro inteiro lá, ele vai acabar se tornando um bairro condomínio. Tá? Então, eles ainda estão definindo, porque parte pertence a essa parte aqui de cima, ela pertence ao Jardim Laranjeira e aqui para o Jardim Serra Grande. Tá? Essa daqui é a visão de onde está o terreno. Como eu disse, tem duas edificações aqui na rua Natalino Barbosa. Então, a visão aérea do local. A visão 3D do local, todos extraídos do Google, tá? Porque com essa pandemia não tive como ir lá, fui lá um dia só. Aqui é o terreno, tá? Lembrando que, né, nesse bairro, ele está sendo vendido por uma incorporadora, e lá tem uma regra construtiva. Você tem que construir pelo menos aí 150 metros de residência. Tem um padrão construtivo, tem um padrão de pé direito, coisas do gênero. Não pode exceder, no caso, 4 pavimentos. Eles pedem, mas também pedem para que não tenha apenas um. Tá? Essa daqui é a visão lateral direita da rua. Tá? Essa daqui é a visão frontal do terreno. Então, aqui eu estava de frente, aqui é no Google, no caso, ainda. Aqui é a lateral, a vista tá direita. A vista da frente já tem essa casa. Tá? Aqui a vista para o lado esquerdo, tá? E aqui sou eu o dia que eu fui visitar o terreno. A outra foto não ajudou muito, mas assim, tem algumas informações básicas do terreno. Ele tem um leve aclive, então tem que ter uma pequena movimentação de terra. Tá? Tem total estrutura de luz, água, esgoto, tudo bonitinho. Possui edificações em ambas as laterais. Tem essa casa aqui, essa daqui, se não me engano, tem 2 pavimentos, mas essa daqui tem 3 pavimentos. Tá? Eu não consegui tirar foto da residência no dia. Então, o projeto. Esse daqui, no caso, eu dei a opção para o rapaz de ter dois tipos de planta. Tá? Basicamente, elas são quase iguais, só que daí eu apresentei uma opção, no caso, de planta acessível, respeitando, no caso, a NBR 9050. Conversando com o Caio, foi bem difícil. Eu queria colocar uma rampa, mas não ia dar. Então, a opção aqui foi ter uma plataforma elevatória. O terreno, ele tem 6 por 25, 150 metros quadrados. Aqui eu estou respeitando, no caso, 5 metros de recuo. Esse daqui é um primeiro pavimento. Aqui para trás é terra, tá? A movimentação de terra que teve é só esse trecho aqui, tá? Apenas para colocar a garagem. Depois, em cima, não precisa mais movimentar a terra. Esse daqui é o segundo pavimento, onde tem a área, no caso, de convívio das pessoas. Tá? Então, aqui é onde a plataforma elevatória vai. Tá? Então, aqui é a sala de estar, uma sala de jantar, cozinha, a churrasqueira do lado de fora. Tá? Aqui, no caso, a área de serviço. Um jardim de inverno interno, a sala. Eu coloquei porque aqui, no caso, tem um pé direito duplo, onde tem um vitral aqui, no caso, para ter acesso à luz. E aqui um jardim, no caso, externo, também de inverno, aí para que ele pediu. Ele gosta muito, no caso, de mar. Aqui, no caso, é o segundo andar. Esse daqui já não tem acesso à plataforma elevatória. Tá? Ele não teve como pôr, ele falou que não havia necessidade. Então, tem uma escada aqui nessa planta aqui, tem a escada que sobe para o terceiro pavimento. Então, aqui tem o hall, uma suíte. Tá? Aqui tem, como eu disse, o pé direito, que você consegue ver o jardim embaixo. A suíte 2, a suíte 3 e aqui tem uma pequena sacada na suíte. Tá? Essa daqui, da planta acessível, é a planta, no caso, humanizada da planta acessível, como ficaria. Tá? Então, aqui ó, o elevador sairia aqui. Ele já sairia de frente para a sala de estar, sala de jantar, cozinha, aqui a churrasqueira. Aqui o banheiro, a porta, é uma porta de correr. Tá? O banheiro ele tem um metro, no caso, e 20 assim, para 1,50 m assim. Então ele consegue fazer o total giro aqui. Aqui está o norte magnético, como nas outras plantas. Tá? Então, a planta aqui arquitetônica convencional. Basicamente a mesma planta, só que no local lá da planta acessível tinha a plataforma elevatória, aqui tem uma escada. Na planta acessível, eu optei por colocar
a plataforma elevatória do lado de dentro da garagem, porque a pessoa já tem uma dificuldade com a mobilidade dela, né? E daí colocar do lado de fora, às vezes uma situação de chuva, acaba complicando. Então aqui no local da plataforma elevatória eu coloquei uma escada, que dá no, basicamente no mesmo ambiente, sala de estar, tá? Mantendo sempre o mesmo padrão aí no caso construtivo. E aqui a planta humanizada aí no caso da planta convencional, tá? Essa daqui é o... Ah, deixa eu voltar aqui. Aqui tem os cortes. Então, corte B, corte A, a vista 2 e a vista 1, tá? A vista 1 frontal, a vista 2 lateral, o corte B, que ele vai passar, no caso, por todos os ambientes aqui, sala, e aqui vai pegar quarto, vai pegar, no caso, essas alvenarias, vai dar para ver a porta, no caso, de um dos banheiros, tá? Então, aqui está o corte A, tá? Corte A, então aqui a caixa d'água, no que seria no caso o telhado, a laje, a última laje. Tá? Aqui no caso o pavimento dos quartos, então aqui a entrada de um quarto, aqui o banheiro da suíte 2, aqui outro quarto onde tem aqui os guarda-roupas. Aqui o segundo pavimento, no caso que seria o primeiro depois da garagem, a entrada da porta, aqui é o banheiro onde tem o banheiro acessível, o banheiro normal, e aqui é uma parede da cozinha que não tinha nada, que ficaria churrasqueira, tá? Aqui é o corte BB, tá? Então, aqui onde está posicionada a caixa d'água, aqui é a escada que sobe, aqui é a escada que sobe para o pavimento dos quartos, aqui é a porta da suíte 3, aqui é a visão lateral da suíte 1, tá? Aqui é o pavimento, no caso, de convívio das pessoas e a garagem. Tá? A vista 1, que é a vista frontal, ficaria assim. Tá? Então, aqui com o pé direito duplo. Aqui tem uma platimbanda, que no caso acaba tampando o telhado, que eu vou mostrar mais para frente. Aqui é a sacada da suíte 1. Aqui é a vista 2. Tá, que é a vista no caso lateral, onde aqui tem a entrada da sala de estar, aqui é o banheiro, aqui é a área de serviço, aqui seria a churrasqueira, a sacada no caso da suíte 3 e aqui é a janela da suíte 2. Infraestrutura. A infraestrutura eu optei por viga baldrames e brocas, tá? Só que como eu não consegui colocar a planta de uma forma visível aqui, eu quis só mostrar como ficaria uma seção, que seria essa seção aqui da viga baldrame 2, tá? É a próxima imagem, então aqui é uma viga baldrame 2, tá? De 20 por 30. Aqui tem a broca de 50 por 50, tá? E aqui, no caso, tá ligando o pilar 1 e o pilar 2, e a broca 3, e a broca, no caso, 4. Aqui é o detalhamento dessa mesma viga, viga 2, a viga 2, a viga 3 e a viga 4 são iguais, tá? Ela tem 4,40 de comprimento, tá? Aqui tem a pata, então é 5 vezes o valor, no caso aí, do valor de FI do diâmetro da bitola do aço, tá? Que é de 10, aqui então são duas de 10. Aqui tem duas também centrais, no caso de 4,40 também de 10. E duas de 4,50 de 10. Aqui é o corte, no caso, dessa viga, tá? Como que ela ficaria aqui. E aqui são, no caso, os estribos, tá? São 24 estribos com FI de 6, tá? Cada um tem 94 centímetros aí, no caso, de comprimento. Essa é uma das dobras. Eu fiz a tabela, no caso de cálculo de ferragem, apenas dessa viga, tá? Foi o que eu consegui fazer. E como eu fiz o trabalho sozinho, foi o que eu consegui fazer, tá? Então, isso daqui é o total de aço que compraria, no caso de... Do FI de 10, tá? CA 50, tá? E o CA 60, no caso, a quantidade total aqui. Elétrica. Na elétrica, agora vão ter alguns desenhos que são às mãos, tá? Conversando com o Helder, ele e a Flávia, né? Eles me orientaram a colocar um quadro de luz em cada pavimento. Então, esse daqui é o levantamento de cargas do primeiro pavimento, do primeiro quadro. O levantamento de cargas do segundo pavimento, no caso, então, seria o segundo quadro.
Aqui tem uma especificação, porque tem uma TUI aqui, tá, que é referente à máquina de lavar. E aqui, no caso do terceiro quadro, tá, onde estão as suítes. Aqui, no caso, teriam no caso, três TUIs, tá? É TUIs, no caso dos chuveiros. Aqui a distribuição. Nossa, ficou ruim agora que eu vi. Ficou bem pequeno, mas aqui é a distribuição, no caso, dos circuitos. E daí ficaria assim, ó, o quadro, todos os quadros vão estar posicionados próximo à escada, tá? Aqui, no caso, tem dois circuitos, tá? Aqui, no caso, são a alocação das luminárias, das tomadas, tá? Aqui vai passar tanto o neutro quanto a outra fiação dos dois circuitos e um terra para atender as tomadas. Aqui, no caso, é o do segundo pavimento. Tá? Então, a distribuição entre sala de estar, sala de jantar, a distribuição entre o lavabo, área de serviço, cozinha, churrasqueira e um pequeno corredor que tem aqui. Aqui tem os interruptores paralelos, tá? Porque muitos espaços, como são grandes, precisa ter interruptor paralelo para fazer a instalação. E aqui do terceiro pavimento, que são onde estão os quartos. Lembrando que o quadro de luz sempre está colocado aqui. E ele também tem alguns paralelos, como no corredor e aqui na área do hall. Tá, a hidráulica. Tá, a hidráulica, no quarto pavimento onde está o telhado, ela tem uma caixa d'água de 1.000 litros. Aqui vai ter a subida do hidrômetro, do abastecimento do hidrômetro. Tá? Aqui vai também ter a parte, no caso, de respiração, tá? De ventilação, tubo de ventilação de 50 milímetros de diâmetro. E aqui vai ter a parte de alimentação. A alimentação, então, vindo o hidrômetro, vai entrar para cá, na caixa d'água, e depois vai alimentar tanto para a esquerda, que é aqui onde tem as duas suítes, quanto para a direita, onde vai atender a última suíte, e depois vai atender lá embaixo a cozinha e a churrasqueira. Tá, e nessa também tem aqui uma disposição de como que vai ficar aqui a posição das louças sanitárias. Tá? Então, aqui, ó, alimentação de 32 milímetros, tá? do abertório de 32 do cano, desce, alimenta aqui a suíte 2, a suíte 1, tá? O esgoto, tá? Sempre o esgoto, ele vai ter o encanamento de 50 milímetros, quer dizer, tá? Então, aqui tem o esgoto que sai da suíte 2, que sai da suíte 1, aqui são ralos, tá? Aqui a alimentação que desce do outro lado da água, então vai alimentar aqui a suíte 3. Aqui tem o tubo de ventilação. Tá. E aqui tem, no caso, os ralos e o esgoto, que vão todos para a caixa de esgoto. Tá. Aqui embaixo é o outro pavimento, onde estão aqui as louças sanitárias do lavabo e aqui da área de serviço. Tá. E aqui, no caso, onde ficaria posicionada a pia da cozinha e a pia da churrasqueira. Tá no... Aqui no lavabo, aqui naquele tubo de alimentação que alimentava a suíte 2 e a suíte 1, desce também a alimentação de 32, vai alimentar aqui o banheiro, as louças sanitárias do banheiro, e vai alimentar aqui o tanque. E aqui o esgoto, onde tem uma caixa de gordura, aqui, tá? Uma caixa de gordura que depois vai ligar, no caso, ao encanamento, no caso da caixa de esgoto. Aqui, na verdade, é uma caixa de esgoto. Aqui não saiu aqui o nome, mas aqui é um posicionamento, tá, que está embaixo daqui do terreno, aqui onde tem um jardim, tem uma caixa de gordura e uma caixa de esgoto. Aqui teria que ter saído, não sei porque não saiu, tá, porque eu posicionei, acho que deve ser aquele mesmo problema com o layer lá, o Caio, da outra semana. Aqui, o terreno, como ele é um pouco abaixo um nível comparado ao terreno de trás, aqui obrigatoriamente eu tive que deixar uma servidão,
Então, a caixa aqui de esgoto, se não tivesse a servidão, ela seria de 50 por 50, de 50 de largura por 50 de comprimento por 50 de fundo. No caso aqui, tive que dimensionar de um por um por um, porque ela vai receber o esgoto, no caso também, da servidão aqui do terreno de trás. Tá? Sempre aqui no pavimento superior, aqui é o encanamento que corre, tá? Aqui teria a outra caixa de gordura e de esgoto. Ele corre para descer aqui no pavimento da garagem e já desembocar, porque aqui é via gravidade, né? Então ele cairia, ele sempre levando em consideração 1% de queda, 1%, 2%. Tá? Aqui é o telhado, eu coloquei o telhado com uma água, tá? Aqui então é a visão do pavimento 4, onde aqui estaria a caixa d'água. Só que daí eu fiz em duas partes, tá? A parte onde ficaria a caixa d'água, eu deixei ela uma laje convencional para acesso das pessoas. Tá? Então aqui tem 30% de altura comparado ao comprimento. Tá? Aqui são as tesouras. E daí é uma queda de uma água, porque daqui desse lado aqui tem uma edificação maior. Então, em vez de deixar duas águas para não cair para nenhum dos lados, eu coloquei aqui a queda de uma água e aqui a representação da platimbanda. Tá, o paisagismo, tá? Então, como eu disse, tem duas áreas de paisagismo, uma que é, no caso, um jardim interno, no caso, um jardim de inverno interno, e um jardinzinho exposto do outro lado. Tá? Esses ambos, eles estão na área de convívio, no caso, das pessoas que ficariam no segundo pavimento. Então, esses daqui são os dois. Eu peguei informações da internet, de modelos que a pessoa, no caso, gostou. Esse daqui seria a parte exposta, no caso do jardim externo, a parte, no caso, interna, como que ele gostaria de colocar. E daí, que tipo de plantas que ele pediu para utilizar? Plantas, primeiro, que não tivesse um enraizamento tão profundo. Então, a opção que nós pegamos foi um gramado de meia sombra, até mesmo porque as edificações que ficam laterais, e provavelmente ficará ao fundo, dará sombra ali. Então, pegamos um gramado meia sombra, colocamos a palmeira tipo ráfia ou rafes, buchinho, e outros tipos de palmeira, como rabo de raposa, que são, no caso, palmeiras de baixa estatura. Tá? O orçamento, eu me baseei lá na NBR 12721 e eu usei o cube de novembro. Tá? Eu enquadrei, por causa de algumas especificações que o rapaz pediu lá, ele no R1A, tá? O tipo de padrão que é alto padrão da residência. Tá? Se eu fosse usar o cálculo do cube para todos os metros quadrados, a edificação ia sair por pavimento esses valores, o que totalizaria o valor de R$ 5.078,783,11. Tá? Só que isso daí tem mais os 30% do BDI, isso sempre sem, no caso, desoneração, tá? Sem desonerar os impostos. Tá? Só que no item 5.7.3, tá? Da mesma situação lá do cube, ele tem, no caso, o cálculo de área equivalente, que sairia mais barato, porque nem todos os ambientes você usa a mesma demão, no caso de ter alvenaria, de ter paredes, como no caso a garagem tem menos paredes do que vamos dar exemplo, os quartos. Então, usando usando no caso a parte de área equivalente, cada área ele tem uma porcentagem que vai de 0,50 a 1. Tá? Então, ela ficaria mais barata, ela sai a R$ 434.855,60. Tá? O valor, então, com o total do cube, sem ser por área, no caso equivalente, mais o BDI, seria R$ 752.418,05. E com área equivalente, usando no caso lá o item 5.7.3, de área equivalente, seria R$ 565.312,28. Tá? A maquete, eu fiz uma maquete volumétrica, porque como estava sem computador, eu fiz ela de forma volumétrica só para dar uma noção de como ficaria a edificação. Então aqui vocês podem ver até a platimbanda dos telhados. Aqui a parte frontal, ela é lateral. Tá? E ela vista de cima aqui, ó, tem até aqui o pilar aqui da churrasqueira, com o telhado e como que ficaria a edificação. Tá, conclusão, eu vou falar, para mim foi um imenso desafio, porque como eu falei no início do semestre, o Caio até pediu para eu tentar entrar em algum grupo, mas
eu sou muito justo comigo e com as pessoas, né? Eu não quis participar de nenhum grupo porque eu sabia que ia ser mandado embora por causa da pandemia. Então, eu ia ficar sem computador, eu fiquei sem acesso ao fone de ouvido, um fone de ouvido bom que eu pudesse ter participado das aulas, por isso que eu interagia muito inscrito. E eu não queria atrasar a vida de ninguém, e nesse, principalmente nesses últimos 21 dias, que foi quando eu comecei a fazer esse TCC, eu tive a oportunidade, foi um desafio muito grande, porque fazendo você assimila muito mais na prática, praticando você assimila muito mais o que é ensinável do que você só lendo aquilo que os professores postam e coisas. E eu gostei muito, principalmente, agora eu vou falar da parte de agradecimentos. Para mim foi muito difícil fazer esse curso. Primeiro semestre, minha mãe teve um problema cardíaco e acabou pegando uma pneumonia depois de uma cirurgia no hospital. E no primeiro semestre, por causa da Naysir e da Rosana, que sempre me apoiaram bastante, eu não desisti. Semestre passado, quando eu já comecei a ficar sem computador, esse semestre, o Caio, a Flávia, a Rosana, o Bruno, o João, todos os professores, inclusive o professor Paulo, chegou até a mandar mensagem, eles pediram para eu não desistir, porque provavelmente também não fosse mais ter o curso na ETESP. Eu tenho a agradecer a todos os professores mesmo. Talvez não fique aquém daquilo que vocês esperavam, mas eu tentei fazer o máximo que eu poderia fazer. Então, eu queria agradecer a atenção de todos mesmo, a atenção de todos, assim, por não ter deixado eu desistir. Pelo menos eu vim até o final, sabe? Eu não sei qual vai ser o resultado, mas eu vim até o final. Agradecer o Diego, que nas duas últimas semanas ele até me ligou para me ajudar com a parte de detalhamento de viga, dos exercícios que eu não estava compreendendo. Agradecer a todos os professores, agradecer aos amigos, em especial queria falar aqui de cinco pessoas que me ajudaram bastante, que foi o Fabrício, a Aline, o Gerson, o Flávio, sabe, e o Lucas, que foram pessoas que também vieram me apoiando, vieram falando para eu não desistir. E eu acho que é isso, acho que eu não tenho mais muito o que falar, não, só queria agradecer mesmo. Obrigado mesmo. Eu concluí aqui. Obrigado, Fernando. Eu acho que eu posso até já agradecer em nome de todo mundo que você está agradecendo, porque as pessoas vão dizer a mesma. A gente está aqui hoje com menos professores, né? Então, eu queria convidar... Eu ainda continuo convidando aqui online, vendo se as pessoas podem entrar. Algumas não têm como se prontificar, né, a fazer avaliações. Mas, então, vou pedir lançar a mão daqueles professores que eu sei que estão mais seguros hoje aqui. Queria pedir primeiro, por favor, para o João fazer suas considerações. Depois, pedir para o Diego e para o Bruno, por favor. Parabéns, viu, Fernando? Obrigado, Caio. Boa noite a todos. E vamos lá fazer os comentários sobre o trabalho do Fernando. Bom, o Fernando, ele mesmo fez questão de fazer uma colocação no começo da apresentação dele, né, das dificuldades que ele enfrentou para conseguir chegar até o final do semestre. Evidentemente que essa dificuldade que ele passou, estava muito presente, acho que na vida de quase todo mundo, né? A gente está vivendo um momento extremamente atípico. Mas, vamos lá. Qual o comentário que eu posso fazer, né? Eu acho que fazer realmente esse trabalho individualmente, ele avoluma em demais a quantidade de trabalho e a dificuldade em si, né? Mas o Fernando se propôs a fazer e enfrentou, e o resultado dele está aí. No geral, Fernando, eu acho sim que você poderia, na hora de utilizar, né, as pranchas, você poderia ter tomado... ter colocado, por exemplo, no caso dos cortes, vamos falar especificamente dos cortes, né? Estou falando pelo aspecto do projeto arquitetônico, né? Eu acho que a gente poderia ter tido aí um pouco mais de cuidado
na hora da elaboração. Sei que não é tão simples assim, tão fácil, né? Ainda mais porque você estava fazendo sozinho, mas você poderia ter feito, ter se preocupado um pouco mais com esse, com o desenho mesmo, com o projeto desse, porque o teu projeto, ele é muito legal no sentido de que é um projeto, acredito que pelo que você colocou aí desde o começo, é um projeto possível, né, de ser executado, em razão até porque eu imagino que tenha o cliente, você tem o local, está tudo relacionado, né? E isso faz uma diferença muito grande na hora que a gente também está projetando, porque a gente projeta com um alvo, com um objetivo. Mas, no geral, eu acredito que essa solução está dada, né? Eu acho que e qualquer crítica que eu esteja fazendo agora, como a gente sempre fala, o Caio faz questão de colocar isso também, ela é no sentido de que a gente possa, todos nós, né, aprendermos e melhorarmos aí no sentido da nossa apresentação, de como a gente se coloca. Lembrando que aqui nós somos todos técnicos agora, né? Mas muitas vezes a gente vai estar conversando com o cliente, então a gente tem que procurar se expressar de uma forma mais clara possível para que a gente consiga vender o projeto e vender o nosso peixe, né? Mas é isso, eu acho que você está de parabéns, acho que é um esforço muito grande fazer sozinho e a solução está dada e você está de parabéns. É isso que eu tinha para falar. Valeu, professor. Peço, então, por favor, que o Diego possa aí dar seu parecer aí, por favor. Tá bom, cara. Boa noite para todo mundo. Vou tentar ser o mais sucinto possível por conta da quantidade de grupos que a gente tem hoje. Começando por esse ponto, Fernando, você fez dentro do tempo. Hoje eu estou com cronômetro aqui, tá? Vou avaliar isso também. Então, você foi dentro do prazo. A primeira coisa que eu tenho a fazer aqui é te parabenizar por aceitar esse desafio, né, que é fazer um trabalho de TCC que envolvam todos esses tipos de disciplinas tão diferenciadas aí, e sozinho. Você, eu percebi que pegou os nossos comentários das outras apresentações, e apesar de não estarem assim completos em todos os aspectos, eu vi que você tentou inseri-los na sua apresentação, tá? Como o detalhe de cobertura de tesouras, tinha paisagismo, a estrutura, apesar de não estar completa, só apresentou a fundação, mas apresentou uma armação de um detalhe de viga. Você deu um norte histórico ali, apresentou o motivo dos bairros no início, deu os exemplos, então achei bem legal assim. E parabéns, parabéns. Ficou muito bom, muito bom. É isso, pode... Obrigado, Diego. Eu concordo, concordo. Próximo, por favor, Bruno. Bem, boa noite a todos. Também vou tentar ser aqui o mais breve possível. Primeiramente, queria parabenizar o Fernando, né? Eu acho que o trabalho dele atende bem a proposta. Não vou dizer que está perfeito, né? Algumas coisas ficaram, mas principalmente pelo fato de você fazer sozinho, né? Então, isso já te abona de qualquer... observação maior, né? Eu gostei muito do projeto, né? Como eu falei, você tirou foto, achei muito interessante a parte da estrutura, né? Você detalhou ali as ferragens, né? Colocou as quantidades, achei bem, bem interessante, né? De forma geral, o projeto está bom, né? Eu vi que a elétrica ali, algumas, você tirou uma foto, né? Mas eu entendo por causa das limitações, dos percalços que você teve no caminho. Mas o projeto está bom, sim. A única observação que eu faria, a principal, é no formato da apresentação. Você usou um formato quadricular, né? O ideal é usar aquele formato widescreen, sabe? Que é 4x3, porque você aproveita melhor o espaço na tela,
né, que hoje em dia a maioria dos programas e os monitores vem nesse formato, né, de widescreen. Mas isso é só um detalhe, tá? Mas é isso, parabéns para você, sucesso aí na sua jornada e vamos prosseguir aí, Caio. Valeu, professores. Bom que participaram, assim, foi o que eu falei, eu tenho que agradecer a todos os professores. Todos os professores. Bruno, no semestre passado, só eu sei a diferença que a atenção que você e a Flávia deram foram, e a Rosana foram, tipo, fundamentais para eu continuar. É como esse semestre o Caio, o Diego, me ajudou bastante. Ele até me ligou outro dia para me ajudar com a Ferrari. Eu não tenho que falar de nenhum professor, assim, o professor João sempre está me extremamente atento. Eu quero agradecer demais, mesmo, assim. Estou até emocionado pelo menos de ter conseguido apresentar, não da forma que eu queria, mas o que eu pude fazer. E eu queria agradecer demais. Falar que talvez, se fosse uma outra instituição, a gente não teria um corpo tão capacitado de docentes quanto vocês, sabe? Se fosse, acho que numa faculdade, talvez fosse já numa faculdade, eu não encontraria professores tão humanos que nem vocês. Então, quero agradecer mesmo a todo mundo aí. Obrigado mesmo, viu? Obrigado também, Fernando. Falo em nome dos professores, acredito. E parabéns, viu? Então, vamos passar para o segundo grupo. Agora a gente vai ter. Falou, Fernando, obrigado. A gente vai ter aí a apresentação do grupo da Daniele, né? Eu acho que eles devem estar prontos já. Eles já estão como apresentadores. Podem iniciar. Boa noite a vocês, meninos. Boa noite, professor. Boa noite, gente. Boa noite. Boa noite, Dani.